Olá, pessoal! Hoje a gente está visitando aqui a cidade de Peníscola. Então agora a gente vai conhecer o castelo de Peníscola. É um lugar turístico aqui. Então aproveite com a gente e conheça mais um pouquinho aqui da região da comunidade veneciana. Sala agora. Olha aqui. Essa é Peníscola, seu castelo e a cidade abaixo, e em volta tá o mar. Essa é a história do castelo Peníscola, desde 1233, era Jaime I, e depois foi passando para os outros reinados. Olha, 1814 foi a Guerra da Independência, e 2016 ele é voltado ao turismo, que é o que a gente está fazendo aqui hoje. Olha aqui, uma igreja. Olha, pessoal, um restaurante. Que bacana, fica bem no meio do nada. Essa ruinha vai dar. Parece que o mar tá ali embaixo. Aqui tem muitos restaurantes e souvenir para vender lembranças. Olha aquele azul lá no fundo, é o mar. Que coisa mais linda. Olha isso. Isso não é uma escultura. São todos de verdade. Olha aqui. Olha de perto. Isso é uma coruja. Ela tá viva. Olha. Incrível. Nossa, elas estão presas pra mim. Vamos voar. Olha o João. Conseguiu. Continuamos descendo, saímos já da parte que tava as aves. É sempre um labirinto, né? Você tem um túnel, um caminho para entrar e vai dar em algum lugar. Pessoal, estamos finalizando o vídeo aqui de Peníscola. Nós pegamos uma excursão para cá hoje,
foi 18 euros de Valença para cá. Só que faz duas cidades, faz aqui e depois a gente vai para cá, de São José. É, mas aí vai ter um vídeo sobre o lugar, que também é bem bacana. Vale muito a pena vir para cá, porque a paisagem é fantástica. A cidade em si, ela é pequena, ela é voltada mais pro turismo e tem, acho que o principal atrativo é o castelo mesmo, o castelo, as praias. E, só que assim, tem muitos restaurantes, muitos bares, vale muito a pena. Eu espero que vocês tenham gostado, se gostarem, deixa um likezinho, aprecia a paisagem aqui, olha a cor do mar. E valeu, gente, até o próximo vídeo. Tchau.